Salve, família! Sejam bem-vindos à seletiva mineira para o Duelo Nacional 2020. Fique avantes aonde você estiver. Eu sou o Vux e na companhia do meu amigo, do nosso parceiro de Miliduca, DJ Juninho Bumbep, hoje eu vou ter a honra de conduzir as batalhas, de apresentar essa cerimônia, certo? Devido ao contexto mundial de pandemia, nós estamos fazendo dentro de um estúdio, com todas as medidas de segurança sendo seguidas rigorosamente. Tantos MCs, tanto equipe técnica, quanto jurados e todo mundo envolvido. Está todo mundo aqui precavido, está todo mundo sendo monitorado do jeito que tem que ser para manter a segurança. E isso também está rolando em todo o território nacional, onde estão acontecendo as batalhas. Por sinal, quero mandar um salve para todas as batalhas que já aconteceram, todas as organizações, todos os apresentadores, todos os jurados, todos os parceiros e parceiras envolvidos, envolvidas. Gratidão. Agora nós vamos seguir dizendo que, se você está assistindo essa batalha, com certeza você já baixou o GDC Live, o aplicativo parceiro do Duelo Nacional de 2020. GDC Live, um aplicativo oficial do Duelo, fruto da parceria com a Media Mub. A transmissão ao vivo das batalhas rola exclusivamente nesse aplicativo, certo? Outra coisa, a partir de hoje você também só vai votar a partir do GDC Live. Não vai precisar sair, não vai precisar ir no story do Instagram, você vai votar aqui mesmo. Então se programe, avisa seus amigos, suas amigas, seus amigos que, se quiser assistir e se quiser votar ao vivo, é pelo GDC Live. Mas como que baixa o GDC Live? Seguinte, vai na sua loja de aplicativo, procura lá, GDC Live é gratuito, beleza? Então é isso, fique ligado, fica ligada, fica ligado, porque é no GDC Live que você assiste e você vota, alright? Estamos muito à vontade aqui nesse ambiente, certo? Que também existe um clima de tensão e, ao mesmo tempo, de alegria. Afinal, é Minas Gerais, lugar de vários monstros, várias monstras, e é isso. Tenho certeza que, literalmente, vai ser pesadíssimo hoje. Não estou sozinho, nunca ando sozinho. É daquele modelo. À minha direita, nada mais, nada menos do que Destro Celi Biagio. Jurado dessa edição. Só força, meu camarada. À minha esquerda, nada mais, nada menos do que Thiago Monge, um griô da nossa cultura hip-hop. É isso, é isso. O que eles vão fazer? Analisar tecnicamente as batalhas. Analisar tecnicamente, com uma experiência de mais de uma década, várias batalhas, vários rolés. Então, eles estão qualificadíssimos. Pode sossegar no voto do jurado. Eu falo pode sossegar, mas ninguém sossega. A real é essa. Porém, na medida do possível, sossegue, porque estão qualificados. É ou não é, meus irmãos? É isso. Beleza, ao final de cada disputa, a gente vai chamar o voto de vocês. Eu vou chamar o voto de vocês. Vocês vão ter um minuto para votar. Se liga, um minuto para votar. Beleza? Um minuto no GDC Live. Quando vocês votarem, eu vou chamar aqui os jurados em 1, 2, 3, eles vão votar. Então, pode ser 2-0, pode ser o que for, pode ser terceiro round. E é isso, beleza? Nós precisamos ir direto ao que interessa. Avisa seus amigos enquanto isso que só assiste pelo GDC Live. Baixa na sua loja de aplicativo. Estamos de máscara, não é fácil apresentar uma batalha de máscara, mas é necessário, nesse momento, continuar se cuidando. Todos os MCs, todas as MCs também estão de máscaras aqui. Jurados, DJs, toda a nossa equipe. Não é fácil, mas é necessário. Logo isso vai passar. Tenho certeza que nos encontraremos na rua, onde é nosso lugar. Antes de sortearmos a primeira batalha, eu quero lembrar que você ainda pode participar do Nacional. Já imaginou você participando do Nacional? Se ainda tem uma chance, você pode se inscrever na repescagem. Vai lá, duelonacional.com.br, clica em repescagem. Ao clicar em repescagem, você vai poder se inscrever. São mais de 500 pessoas envolvidas na repescagem. Mas calma aí, não precisa desesperar. São 8 batalhas para você conseguir uma das 6 vagas disponíveis através da repescagem. Como você faz isso? Até o dia 26 desse mês, até dia 26, às 23h59, você pode entrar no duelonacional.com.br e se inscrever para a repescagem. Sem mais delongas, bora sortear a primeira batalha da noite. Bora sortear a primeira batalha da noite. Nós precisamos entender que começa a primeira batalha da noite. Na sequência, vem outras batalhas. Todos MCs, todas MCs são qualificados. Tem histórias nas ruas de Belo Horizonte.
passaram pela internet, passaram por júri técnico, e antes de chegar até esse lugar, eles têm uma história. A gente precisa entender, eu sempre vou bater nessa tecla, precisamos respeitar histórias. Precisamos valorizar histórias. Ninguém chegou aqui do nada, ninguém chegou aqui da noite para o dia, ainda se tivesse chegado, de repente, a gente tem que respeitar, afinal de contas, respeito é nosso lema, certo? Quando rolar de sortear, nós vamos colocar os MCs aqui frente a frente, porque eu tenho certeza que você não quer me ver falando sem parar, ainda que a gente tenha muito para trocar, né? Graças à vivência, nós temos muito para trocar, mas o que importa aqui é o duelo de MCs, é um contra o outro, é rima, é criatividade, é métrica, é condução de ideias a um lugar comum, e é por isso que nós precisamos ficar ligados e ligadas, que às vezes seu MC favorito, sua MC favorita, às vezes não está no melhor dia, isso rola. Às vezes não está na melhor das noites, acontece. Às vezes passou por alguma situação antes de chegar aqui, às vezes lidou com alguma situação na semana, não está nos melhores dias. E aí sim você pode olhar para outro MC, para outra MC, porque nós temos que analisar o momento, nós não estamos analisando aqui a vida de alguém. É naquele momento, ah, o fulano ali não mandou legal, o fulano não mandou legal. Beleza, a vida segue. Vamos sortear, vamos ao sorteio. Primeiro nome, se apresente, o Ad, chega, cola, vem que vem. Faça um barulho para o Ad, de onde você estiver, que vai enfrentar nada mais, nada menos do que... Chega mais, se apresente, Eli Ribeiro, faça um barulho para Eli. Pum, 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 pum. É isso. O Ad, Eli Ribeiro. Estão com o microfone em mãos? Microfone em mãos? À minha direita, o Ad. À minha esquerda, Eli Ribeiro. Um minuto, meu irmão, para você se apresentar, para quem ainda não te conhece. Só... Licença para chegar, família. Meu nome é o Arley. Nas batalhas aí, conhecido como o Ad, né? Sou morador do bairro Monte Azul, aqui em Belo Horizonte. Eu tenho 22 anos de idade. Tô rimando aí nas batalhas de MCs em mais ou menos há uns, alguns anos, né? Que eu não sei exatamente por causa da pressão aqui, mas o que acontece? É desde 2015 para 2016 e tô aí na correria de fazer acontecer meu sonho, entendeu? E é isso, vamos pra cima. O Ad, bom lembrar que o Ad foi um dos representantes no regional, é o atual campeão mineiro, certo? E um dos representantes na eliminatória regional que rolou no Espírito Santo. Até o momento, o Ad está carregando o cinturão de campeão mineiro. Um minuto para você, minha amiga, Eli Ribeiro. Salve, salve, rapaziada. Para quem não me conhece, meu nome é Eliara, mas meu nome social e artístico é Eli Ribeiro. Eu tenho 19 anos, sou nascida e criada em Pedro Leopoldo, cidade metropolitana aqui de BH, Vetor Norte, entendeu? É, eu comecei quando eu tinha 14 anos, no Corre, em Pedro Leopoldo, Batalha das Quebradas. Grande satisfação que o pessoal deu duro pra me conscientizar aí na parada, porque eu era muito cabeça dura, tá ligado? Mas tô aí no Corre, mano, pra fazer acontecer, certo? Corre independente mesmo, sou artista independente. Além do freestyle, eu sou poetisa e lanço um som também. Qualquer ritmo musical a gente domina, certo? E salve, salve aí, satisfação é tudo nosso. É isso, ficamos agradecidos, agradecidas, agradecidos. Bom lembrar também que Eli organiza a batalha, faz um corre monstro lá em PL, Pedro Leopoldo, certo? Fez um IGTV, eu me liguei no seu IGTV, eu vou reforçar aqui a rapaziada, a moçada, a população local de Pedro Leopoldo, de outras cidades, quando vocês verem que tem um MC, uma MC que vem daí para representar num evento desse porte, o mínimo, rapaziada, é abraçar. O mínimo é abraçar, o mínimo é impulsionar, o mínimo é mandar um apoio, o mínimo é tentar espaço, sabe, nas mídias, o mínimo é mandar uma mensagem aí, Eli, tô com você, parabéns, é nós que tá lá, certo? Não é ficar assim, ó, por que ela, por que não eu? É isso, Eli mereceu, eu vi Eli várias vezes correndo para chegar em BH, o Ad também é humano, muito a responsa, conhece a cultura hip-hop de BH, por quê? Porque pergunta. Que quer saber como que as coisas aconteceram. Então, aqui nós temos duas pessoas que não caíram de paraquedas. Espero que você se conscientize quanto a isso. À minha direita, o Ad. À minha esquerda, Eli Ribeiro. Quem vai ser o júri técnico é o Thiago, é o Destro, DJ Juninho Bumbep. E na hora que a produção falar, é isso mesmo, impopar. Impopar.
É isso, já decidiram quem começa. Eli Ribeiro, vai que vai, 45 segundos, é tudo no seu nome. Sabe como é que é quando ninguém botou fé? Eu colei só pra ver de colé. Eu não tô nem aí o que cê vai mandar no free, mas pode ter certeza que eu vou te ouvir atentamente, o ataque é meu. Nem sei onde se alinhou ou se perdeu, nem sei as pessoas que você conviveu, mas só quero falar que essa noite vai dar eu. Então tá suavão, cê já me conheceu. Eu acho que se pá, você percebeu a evolução no meu olhar. É só papo reto, sem blá blá blá. É isso mesmo, métrica e estudo. Pode pá que eu tenho muito conteúdo. Alguns acham que é até absurdo, mas eu tô no corre pra pôr a cara no mundo. Pode pá, o Ad, boto fé em você, mas infelizmente só um vai permanecer. Então é o aço, eu disparo o cano, e é só bala de rima boa que eu tô mandando. Pô, é com você, yau, Ad. Yau, licença pra chegar, Monte Azul na casa. Tirar o camão pra cima e de casa, ó. Você falou que aqui eu não tava preparado. Eu entendi até qual que foi a do seu lado. Só que cê não entende, eu não sou um animal. Qualquer minha linha é uma linha bem fina. Entre o bem e o mal, é o yin yang dessa vida. Eu não sei se você percebeu e notou da minha perspectiva. Pode falar que cê tá com cara no mundo, só que você não se decide, tá com o corpo no muro. Então acho melhor vir para o hip hop, porque até o momento cê cedo mostrou que K-pop. E eu quero conteúdo pra toda a cultura, por isso que eu trago a minha rima com postura. Olhe Ribeiro, não entende? Aqui, agora que eu faço meu freestyle é sem desespero. Só que eu sei que você é sonsa, você é Eli Ribeiro. Te mato e te jogo o corpo, Ribeirão do Onça. É o rio onde aqui eu vou desovar. Só que cê não tem rima aqui para contra-atacar, nem atacar, nem debater. Então acho melhor você parar de fazer a sigla RAP. Uou! Vem, vem, vem. Deixa cair não, é a primeira da noite. Uou! Vai que vai. Eu faço o freestyle muito mais que verdadeiro. Ele, pra poder me ganhar, cê vai ter que escrever o livro inteiro. Só que o meu verso é muito mais pesado, igualzinho o Eli. Eu vou te ganhar é de olho fechado, porque eu trago muita rima e excesso de conteúdo. E eu nem vou falar que sou um cara que abuso dos estudos, porque eu aprendi foi na própria experiência. O que cê tem de estudo, eu trouxe o dobro de vivência. É isso que tá acontecendo quando eu tô na batalha. Quando eu tô no microfone, eu não permito uma falha, porque cê não entende que eu largo o aço. Cantou igual parafal, mais uma falha para o meu fracasso. Então nada disso eu vou fazer, porque eu trago rimas o suficiente pra te abater. Nem adianta tentar se debater, porque eu tô aqui em um labirinto e não tem pra onde correr. Eu tô de cima de muro, tipo um atirador franco. Entenda que aqui eu me adianto, porque cê não entende nada. Meu verso é pesado, adiantado, muito à frente, seu conteúdo atrasado. Bravíssimo. É ele. Bravíssimo. É contigo. Ei, vem, vem. Conteúdo também falo de vivência. Você não me conhece pra saber da minha experiência, porque sua rima é mó otária. Você não tava quando eu dormia rimando na rodoviária. Então pega a visão, todas as vezes que eu passei fome e achei minha salvação só no microfone. Você não conhece nada da minha caminhada, por isso que eu jogo tipo papel na sua cara. É isso mesmo, você falou de Eli, mas sabe sim que o livro eu escrevi, porque os meus versos aqui são de vagabundo, o guerreiro solitário que salvava todo mundo. Pega a visão no proceder. Cê acha que você deu sua cara pra bater? Eu não tô nem aí o que você fala no free. Você acha muito mano, não acredito no seu mimimi. Você falou de vivência, que pega? Eu acho que no mic cê só falou merda. Você não entende que não é improvisação. Quando era pra rimar eu passava até no meio, quando era roletão. Pum, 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 pum. É bom que eu tô de máscara em minha expressão, vocês não enxergam. É isso. Mas é daquele modelo, legal demais, massa demais, criatividade. É isso. Parabéns para vocês. É isso. Um minuto para votar no aplicativo. Eu chamo o intervalo, eu dou uma ideia aqui. Vai subir uma vinheta? Ou eu que falo? Vai subir uma vinheta? Sobe uma vinheta. É nóis. We'll be right back.
isso, temos nesse momento resultado da votação na internet. Mas antes de passar, vamos aguentar mais um pouquinho que eu tenho um recado. Tá vendo como que nós estamos aqui? Ó, eu, pelo menos, estou com essa roupa aqui tradicional. Tiago também está com uma roupa que, se tiver lá, é a última peça. Não sei se tem, não tem, mas é da família de rua também. Beleza? Tem estoque novo de camiseta do Respeito na nossa loja online. Compre com 10% de desconto usando o cupom Duelo Nacional. Acesse familiaderua.com.br. O voto do público vai para Eli Ribeiro. É isso, é isso. Vamos que vamos. Jurados, 3, 2, 1. Terceiro round na casa. Empatou tudo. É, vamos tirar para o ímpar. Beleza, bate e volta, certo? Bate e volta. Vamos lá, se vocês querem um terceiro round daquele modelo, faz barulho de onde você estiver e diga comigo, se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, diga hip hop, hip hop. Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, diga um hip hop, hip hop. Vem que vem. Uou, uou, uou. Geral com a mão pra cima, fazer vibe aí de casa. Cê falou que salvou o mundo no singular. Eu não entendi o que você disse aqui pra poder explicar. Cê não entende, se mantenha vivo. O hip hop não é singular, é mudança no coletivo. Então pare e presta atenção na minha mensagem, porque a rima que eu trago aqui é com bazar, bagagem. Não entende? Essa que é a pegada. Já peguei 3 bulão pra pular em batalha e nunca reclamei de nada. Tá certo, mano, que você não reclamou, mas desculpa se eu não tenho culpa se você ramelou. Eu sei que você falou que é o coletivo, é por eles que eu também aqui continuo vivo. É isso que eu tava falando da solidão. O rap me tirou da merda da depressão. Então você quer falar que eu continuo no chão? Hoje eu tô de pé, é pau no cu dos vacilão. É pau no cu dos vacilão, essa é sua experiência. O hip hop também é pra mim relatar minha vivência. Olha só, essa aqui é a pegada, é pra quem tá lá na minha quebrada. Esquecer e nunca mais pegar na arma. Com certeza, relatando da vivência. Cê sabe que na mente trago só eficiência. O que eu falei também são relatos do tempo que para mim eram opacos. Eram opacos porque não pensava na vida. O hip hop te ajudou a criar uma perspectiva. E essa aqui é a nossa entonação. Tamo no debate pra ampliar o nosso campo de visão. Com certeza, campo de visão. Só que você não entende que o cérebro até tá atordoado. O campo hoje em dia pode ser divisão, mas você não tava lá quando o meu campo era minado. Quando o seu campo era minado, e essa é a estratégia. Cê se fudeu porque hoje em dia cê tá num campo de guerra. Não entende? Pois aqui é sem brincadeira. E se cê não esconder, cê vai morrer aqui, é na trincheira. Eu tô no campo de guerra, por isso que eu continuo e vou morrer poeta. Porque cê não entende que a rima é rara, já que é guerra, o Mike tá na sua cara. Pou, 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 pou. É um campo de guerra, é Mike pra cá, é uma rima pra lá. E nós estamos aqui, graças a Deus, assistindo uma boa batalha. Você tem 1 minuto pra votar, beleza? 1 minuto pra votar no próprio app. Vota, analisa, veja como as coisas foram de fato. Te lembrando que se você for no site da Família de Rua, tem estoque renovado da camisa Respeito. Uma das camisas mais desejadas em Belo Horizonte é a camisa Respeito. Se você for lá e utilizar o cupom, deixa eu confirmar o cupom aqui, porque senão você escreve lá e fica daquele jeito. Usa o cupom Duelo Nacional e você pode comprar, beleza? Chamar o intervalo, vem que vem. Estamos de volta, outra vez no mesmo lugar,
com a mesma intenção, no mesmo propósito. Vamos direto ao assunto. Voto da internet, Eli Ribeiro. Eli Ribeiro. 1-0, Eli Ribeiro. Agora é tudo no nome dos jurados. Jurados. 3, 2, 1. Eli Ribeiro passa de fase, vai que vai. Parabéns, Wádio. Parabéns, Eli Ribeiro. Vem que vem. Seguimos. Daquele modelo, meu Deus. Olha, olha. O que temos aqui, Eli Ribeiro avançando. Eli Ribeiro avançando e pelo caminho fica o Wádio, que já tem um card muito potente de batalha. Presta atenção no que está acontecendo. Definitivamente, definitivamente, não venha com favoritos para uma batalha de seletiva estadual. Tudo pode acontecer. Eli Ribeiro se fortalece. O que eu tenho para dizer para Eli é o seguinte: continue viva, como continuou até agora. É isso. Seguimos em frente, seguimos em frente. Vamos que vamos. Segunda batalha, segunda batalha. Cadê? Vamos sortear. Ou. Oh. Colombiana. Chega que chega. Barulho para a colombiana. Versus Drizzy. Cola na grade, Drizzy. Vem que vem. Faça um barulho para Drizzy. É isso. Estão posicionados. Vamos lá. Pega essa. A minha esquerda, Drizzy. À minha direita, colombiana. Um minuto, colombiana, se apresente. Salve, galera. Boa noite para todo mundo. Como geral já fraga, eu sou colombiana. Assim como a maioria dos que está aqui, eu sou MC, que graças a Deus e graças a muita correria, está em destaque aí nos dois últimos anos aí da Batalha do Viaduto. E fora dos palcos, meu nome é Samai. Eu sou uma mina, como qualquer outra mina que está aí na correria. Sou mãe de dois moleques. E é um dos motivos maiores de eu estar fazendo rap aqui para mim, porque hip hop para mim é desconstrução, é educar, e se for preciso é reeducar. E é por isso que nós estamos nesse corre. E é isso, mano. É isso. Certeza que ela também vai balançar essa estrutura, porque no viaduto estava fazendo isso, como ela bem disse. Há 2 anos vem mantendo um ritmo, vem se apresentando em alto nível, já proporcionou batalhas inesquecíveis, principalmente com esse mano aqui, certo? E agora, meu parceiro, 1 minuto para você, Drizzy. E aí, rapaziada, salve, salve. Então, alguns de vocês já me conhecem, eu sou o Drizzy, tá ligado? Morador desse bairro aqui mesmo que tá acontecendo esse bagulho aqui, Cabana, tenho 19 anos, fora dos palcos, meu nome chama Felipe. E eu tô no rap porque, tipo... foi o caminho mais certo que eu tive a escolha de ter feito na minha vida. E é isso, mano. Só fé. Sou péssima em entrevista. E é nóis. É isso. Bom saber que aqui temos 2 representantes que têm condição de continuar por muito tempo nisso que nós chamamos de corre. Certo? Drizzy já foi campeão, vice-campeão nacional. Samai está chegando agora, tem um sonho, tem um objetivo, tem uma história e vão continuar nos proporcionando boas batalhas, empolpar. Como é que ficou? Tudo certo? Tudo certo, colombiana? Tudo certo, Drizzy? Tudo certo, DJ Juninho Boom Bap? Então é tudo no seu nome, 45 segundos. Vem, vem, vem. Uou, uou, uou. Vai. Tamo junto, hein? É. E qual é Drizzy? Na sua mente eu causo uma crise. Essa batalha aqui fica na semana, memória é uma reprise. Então vai vendo na moral, como a última batalha que cê fez malado lá no Nacional. E olha só, cê até passou de fase, mas chegou no Nacional, não nos representou, cê ficou no quase. Então agora você vai virar freguês. Se eu cheguei, vou fazer aquilo que você não fez. Você entende? Rap não é propagar miséria. E aqui eu posso ser até a Maria Quitéria ou a Matera da Penha. Então vai vendo, não sou algoz. Entender que a luta é por todos nós. Você compreende o que é ser uma mina preta? Talvez não, mano, mas sei que cê vem do gueto. Sei que cê tem talento, por isso eu respeito. No seu corre, você também é um mano que é preto. Mesmo corre que eu, mas não passo o que eu passo. E você não compreende, mano, é sem vacilação. Quando eu falo que cê não passa o que eu passo, você vai passar agora, que sim, muita humilhação. Yo, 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 yeah.
Yo, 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 yo
Estamos de volta. Quero te lembrar que a nossa transmissão hoje tem como parceira, mais uma vez, uma hamburgueria. Parceira do duelo, Hamburgueria dos Reis. Segue o perfil da Hamburgueria dos Reis. Quero te perguntar o seguinte. Você quer ganhar um mês de hambúrguer grátis? Vai lá. Um mês de hambúrguer. Ô, louco. Vocês gostaram? Um mês de hambúrguer grátis. Ô, louco. Um mês, é isso mesmo. Vai lá, participa do sorteio. Eu posso participar, produção? Como é que tá? De boa? Posso? Vou participar. Participarei. Enquanto isso, quero te falar que... Voto do público, Drizzy. Voto do público pelo GDC Live é Drizzy. Com vocês, jurados. Em um, dois, três. Terceiro round na casa! Foi não? Dois a um? Dois a um? Eu vacilei, passou colombiana? Passou colombiana, me desculpem, vacilei. Perdão. Pode. Não, cumprimentar? Não pode. Eu sei que vocês queriam se cumprimentar. Falha minha, rapaziada, falha minha. Deu colombiana, é isso. Nós ficamos falando que na outra batalha os votos cruzou a cabeça e agora eu cruzou, tava mais fácil que na outra, rapaziada. Mais fácil que na outra, é isso. Me perdoem, mas vocês viram que deu colombiana, é isso. Desculpe a tensão, Samai. Desculpe a tensão, Driz. Não era minha intenção, mas eu sei que faz parte também do processo. É isso. Vamos que vamos. Terceira batalha. Vamos sortear. Novak. Versus Dias. Novak versus Dias. Faça um barulho para Novak. Já está posicionado à minha direita. Está chegando Dias. À minha esquerda. Novak, última vez que esteve nesse palco, se sagrou campeão do duelo de 13 anos. Se apresente, meu parceiro. Um minuto. Licença para chegar, rapaziada. Meu nome é Guilherme. Para quem não me conhece, nas batalhas eu tenho o vulgo de Novak. Tô com 23 anos de idade, batalha agora já tem 8 anos, se eu não me engano. Tô nesse corre, eu acho que o rap salvou minha vida, e hoje em dia eu quero fazer rap para poder salvar a vida de outros menores, tá ligado? Eu sei que para alguns, muito isso aqui é só rima, só moleque batalhando, falando as coisas, mas para nós isso aqui é a nossa vida, tá ligado? Muitos MC vê isso aqui como trabalho, e eu também, tá ligado? Eu quero que isso torne meu trabalho, batalho para isso, e o Nacional é uma grande oportunidade. Então, só quero fazer jus ao meu nome, gratidão, e é isso. Desejo boa sorte para todos os MCs envolvidos. Tamo junto. Só força. Dias, tudo no seu nome, meu irmão? Um minuto. Meu nome também é Guilherme. Eu sou MC desde 2017, que eu rimo, que eu faço freestyle. Sou da Zona Norte de BH, Tupi. Tô buscando aí realizar um sonho, não só meu, mas de todo mundo e todo mundo que acredita em mim. Já tem alguns anos e hoje é dar o melhor que eu tiver aqui. E que realmente vença o melhor. É isso. Podemos ir para o ímpar ou par, para o ímpar. Ímpar. Quem começa? Novak começa. Tudo certo, produção? Podemos avançar? Beleza? Ok. Vamos segurar mais um pouquinho. E agora? Agora eu vou prestar mais atenção, porque o coração já fica daquele modelo, né? Imagina aqui que na hora que eu gritei, eu não costumo nem gritar, eu gritei naquela batalha lá. Você viu, Neblino? É isso, acontece, certo? Estamos aprendendo. Agora vai ser uma batalha que eu também vou ter que ficar muito ligado, os jurados também têm que ficar muito ligados, não tem jeito. Aqui é concentração máxima, não pode desviar a atenção nem um minuto. Às vezes parece que a gente está aqui e tá, tal, mas sempre quando olho aqui no tablet, sempre quando eu comunico com os meus amigos aqui atrás, alguma ideia que a gente precisa sintonizar, sincronizar, para que seja cada vez a entrega feita com mais excelência para vocês. Esse tempo que a gente troca aqui é para ajustar as coisas no app, certo? Para que não exista nenhuma convergência, para que não exista nenhuma brecha, para que não exista nenhum tipo de percalço no caminho e as coisas aconteçam legais. Bom saber também que essa entrega é uma entrega que requer muita excelência para que o voto seja computado de uma forma coerente, para que o áudio chegue para você de uma forma coerente, para que o card dos MCs suba para você aí de uma forma legal, certo? Então, nesse momento, já está tudo ok. Espero que você esteja curtindo, espero que você esteja torcendo por nós. 45 segundos, tudo no seu nome, meu mano.
Vem que vem, DJ Juninho. Ei, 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 45 segundos. Passe por respeito e de conceito eu já venho. É só pra te mostrar minhas linhas, meu desempenho. Agora cê não entende, pois eu tô pra improvisar. Um minuto apresentei, 4-5 é pra te matar. Só no flow, nas minhas ideias, na cadência que eu trago. Simplesmente é hip hop, né, cigarro eu não trago. Mas tenho rap no peito como se fosse fumaça. E quando eu soltar pro alto é a hora que é a ruaça. Tu pode até fugir, mas minha mira te conquista. Como se fosse algo muito mais do que sinistro. Eu sei que cê entende tudo o que passa na mente, mas pra bater de frente, tu não aguenta e não tá nisso. Eu sei que o hip hop é uma questão só de vertente, e nessa vertente nós tem ideia pra trocar. Só que aqui infelizmente vence o mais inteligente. Se você não tiver uma bala, lamento, mas vai chorar. E sei que você tem uma competência no free, mas só que eu também tenho e eu tô é pra trocar. Sou MC de verdade, nunca perdei pra ninguém. Isso aqui é fazer nome, então deixa que eu vou rimar. Dias no microfone. Mano, você falou de ser inteligente e falou que vai ter bala com a derrota, agora se acostuma. Claro que eu sou inteligente, sou tão inteligente que eu nunca precisei de pôr a mão nenhuma. Você tá pegando, fala que dá sua linha, só que você não sabe como que se faz freestyle. Eu pego sua linha e eu arrebento ela, porque você nunca se compara às minhas punchlines. Você pode falar tudo o que quiser, fala de inteligência, só que você não é MC. Você me bota para fazer um free, ou me bota para fazer uma prova, que eu te mostro meu QI. Você falou de subir, tá suave. Você tenta comigo, só que você não é capaz. Pode ficar com a sua fumacinha, porque como MC hoje eu vou subir seu gás. Pouco importa quem que fala, cê dá bala, joga a toalha, que é o Dias que arruaça. Sinto muito, Novak, que eu tiro a sua graça. Você saiu de casa só pra eu cortar suas asas. Rapaz, vem direito de resposta. O que eu acho engraçado é que você ataca, mas nunca se destaca, porque você fica de blá blá blá. Você quer chegar para parafrasear, só que quando eu rimo frases levianas paro aqui no ar. É muito além, você quer fazer a métrica, comparado a mim você não possui a técnica. Por isso que aqui em cima, mano, eu te espanco, já que não sei técnica, hoje você come banco. Porque eu tô fazendo o seu boçal, como se fosse um jogador, eu possuo overall. Você não sabe que eu sou ligeiro, jogo em qualquer posição, de atacante e até de goleiro. Mas ó, em cima da batida, em cima do palco, eu sou volante dirigindo a minha vida. Então cê sabe que você tá fazendo freio, eu dirijo a minha vida e hoje o bonde tá sem freio. Então mano, faço a jogada, eu sinto em te dizer, só que eu não sou um homem na estrada. Mano, eu tô rimando aqui com muita calma, e se minha estrada acabar hoje eu continuo com a alma. É isso! Vai que vai, Novak! Não deixa cair não, manda pra nós essa energia. Manda energia pro Novak, de onde você estiver e pro Duel, vai! Não adianta cê fazer, tu não sabe como fiz. É porque cê não entende, é muito mais que os MCs. Prazer, filhão, tu não sabe, então não fuge. Pode fazer com a alma, chamar eu de Shang Tsung. Então é muito mais, eu vim foi pra te roubar. E com rima inteligência é muito mais que pra trocar. Falou que corta minhas asas, tatuagem pra minha avó. Pode até cortar minha asa, sou anjo de uma asa só. Eu não tenho medo, filho, é muito mais que uma história. É você entender como funciona a trajetória. Só que você não fala, só falou de futebol. MC incompetente que pra mim é só mongol, tentando fazer uma rima, nem encaixa nesse beat. Me deixou pra escanteio, logo eu, Petkovic. Qual foi, filhão? É só gol olímpico, eu faço minha rima, mano, cê sabe eu sou lírico. Então voltou, e cê pode até dizer se o meu tempo acabou. Você viu, meu camarada, que o Novak tá arrogante, que te mata até no tempo, sem bater, te mata antes. Ô, louco! Faça um barulho para essa batalha, enquanto curte um intervalo.
Estamos de volta e o voto de vocês computada para a minha esquerda. Dias. Agora eu não vou me complicar, hein? Vou prestar atenção. Jurados, em 3, 2, 1. Dias. Dias avança de fase. Parabéns, Novak. É isso. Seguimos a próxima batalha. Já podemos convocar? Já podemos convocar. Vamos cumprir o protocolo? Nós estamos em tempos de protocolo. Vamos cumprir o protocolo. Porque eles também precisam se posicionar aqui, né? E a ordem do chamamento é a ordem do posicionamento. Apareça, compareça, Martizinho. Façam um barulho para Martizinho. É isso, Martizinho. Se posicione, meu camarada. Pensa naquela um minuto de fala que você tem. Compareça, apareça, Cris. Cris. Façam um barulho para Cris. Faça um barulho para Cris, para Martizinho. Última batalha da primeira fase. À minha direita, Martizinho. À minha esquerda, Cris. Um minuto, meu mano, tudo no seu nome. Então, satisfação, rapaziada. Meu nome é Yuri, meu vulgo é Martizinho. Eu sou de Azurita, mano, que é do interior, interior mesmo, é um distrito, tá ligado? E eu tô no corre da batalha há 3 anos, mano. Essa é a minha primeira vez no estadual. E espero representar a rapaziada da melhor forma, que hoje eu sou o interior, sou 037, sou 34, e é isso aí. Só força, hoje ele é todos esses prefixos que não são e são também 031. Porque do 31 vai pro 32, pro 33, 34, 38, 39 e depois muda, ok? Então é isso, tá aqui representando uma família, tá aqui representando muitas pessoas. É bom frisar isso, é bom lembrar disso. E daqui vai sair um representante de Minas Gerais para a final nacional. Na minha esquerda eu tenho nada mais, nada menos do que Cris. Um minuto, meu irmão. Salve, salve, rapaziada. Muito boa noite, eu sou o Cris. Sou da mesma quebrada que o Ad, lá do Monte Azul. Meu nome é Victor. Estou nessa caminhada há alguns anos e fico muito feliz de saber que, mesmo depois de tempo, ainda sou bem-vindo e recebido da melhor forma aqui. Vamos quebrar tudo. É isso. Sempre bem-vindo. Afinal, Cris, como muitos e muitas, fazem parte de uma geração de ouro do duelo de MCs, debaixo do viaduto Santa Teresa. Vamos ver o que vai acontecer. Para o ímpar. Fechou que fechou. Martizinho vai começar. Quando começar, ele tem 45 segundos para começar a resolver a vida dele. DJ Juninho Boom Bap. Te falei para preparar aqueles Boom Bap, né? Não preciso te falar isso, né, meu irmão? Não preciso. É difícil. Mas eu sempre vou falar. Manda aquele Boom Bap, porque nós gostamos de clássicos. É isso. Tudo vem, certo? Vem. Tudo certo? Vem, tá ok? Vem. Tá certo? Tá. Podemos ir, é no seu nome, mano. 45 segundos pra resolver a minha vida. Pode ficar tranquilo que com Marte a verdade é nua e crua. É 45 segundos, eu resolvo a minha. Pode ficar tranquilo, no mesmo tempo eu acabo com a sua. Então é melhor você se preparar, meu camarada. Porque isso aqui é seletivo estadual. Seu assunto é estado, eu mesmo em Minas Gerais. E o seu na batalha não passa de terminal. Porque é assim que eu te deixo. Pode ficar tranquilo que na Vero eu panco seu queixo. Sabe por que eu te mato, cê é hilário? Passo por cima. Mandou você com um busão, é terminal rodoviário. Nunca que pega, né, camarada? É assim que eu vim, por isso eu te mato no sapatinho. Aí cê vai falar que eu tô muito avançado, te batendo na mesma frequência de um Saiyajin. Cê nunca entende, por isso treme. Eu te bato na mesma frequência de cada BPM. Então, menor, eu chego aqui pra improvisar, é BPM. Hoje eu faço é seu coração parar. É isso, yeah, Cris! Cê falou sobre estado na batalha, terminal eu tô vivo. Pior é você, amigo, estado vegetativo. Fácil pra acabar contigo, prático. Já tá ligado que rimar bem é o meu esquema tático. Terminal rodoviário, mano, então vaza. Vou te levar de Uber pra você voltar pra casa. Calmo, sei que você é do interior. Então já tá tranquilo, isso aqui eu faço com amor. Você também falou que pancava até meu queixo. A esquiva tá em dia, quer tentar? Eu deixo. E também, meu mano, eu vou mandar nessa
batida, falou que ia me matar, continua aqui em vida. Isso é calmo, mostrando meu proceder e minha vivência. Muito mais que falar da aparência, muito mais do que falar da sua inteligência ou da falta da inteligência. Você é a negligência personificada. Pode parar, meu camarada, sabe que eu faço a minha caminhada. E pra mim não pega nada, pode vir de rima, porque aqui é só improvisada. É isso! Uou, uou, faça um barulho para a Cris. É no seu nome, meu camarada. 45, uh-huh. Vai que vai. Yo, pode ser Martinsinho, Martinsão. Eu sou o Yuri Martins, hoje eu não te dou atenção. Já entendeu qual que é essa fita? Tá ligado, mano? Eu vou rimar então, verdade seja dita. Tá com a camisa do Paris, tá ligado, mano? Que é por isso que agora eu falo. Mas infelizmente eu intercalo. Eu sou gangster de Manchester, hoje cê caiu do cavalo. E eu nem sou baia, isso a rima é paia. Tá ligado que quando cê rima, escuto vaia. Pode até falar que vaia também faz barulho, mas quando sai vaiado do palco não gera orgulho. Eu tô tranquilo, respiração até falta, mas já tá ligado, nível sempre alta, altamente qualificado, e você altamente derrotado após esse versado. Calmo, com vocabulário mais vasto, igual furacão eu te devasto. Sabe muito bem, meu mano, que hoje eu quebro seu frasco. Cê veio demais, mas hoje cê é só um fiasco. É isso, Martinsinho. E aí, meu camarada? Vem comigo, vem, bora, vem. Bora. Vem, vem. Então pode crer, então pode crer. Cê vai me levar pra casa, eu rimo na moral. De presa eu levo o seu sonho de uma vaga no Nacional. Cusão, você não rima, por isso que o Martinsinho chega aqui já eleva a autoestima. Falou de Paris, eu sei o conjunto. Vou fazer mais história que essa camisa que Neymar e Mbappé junto, porra. Cê não entende, meu mano, sua rima é horrorosa. PSG, hoje eu tô cavando em sua cova. Cê nunca pega, mano, eu chego de improviso. Por isso eu friso e viso, você não analisa. De novo eu repito que eu chego, friso e friso. Te mato, eu sou Goku e você não passa de Freeza. Então, menor, melhor cortar sua vibe. Com certeza, meu mano, aqui eu que tô com crédito. Afinal de contas, cê não friso e frisa. E essa derrota aí, vai pagar ela no débito, camarada. Já vou te matando. Olha como é que eu chego aqui. Na moral, você já foi. Assunto é da Gombol, te batendo até em dobro. Pode chamar o mate de Gohan, Super Saiyajin 2. É isso! Fim da última batalha da primeira fase. Vai rolar um intervalo, enquanto isso você vota, ok? Depois nós voltamos aqui. Estamos de volta, voltamos no mesmo lugar, os mesmos competidores. Preciso computar, preciso passar para vocês o voto da internet. Qual que foi o voto da internet, meus amigos? O voto da internet vai para a minha esquerda, Cris. Agora é com os jurados em 3, 2, 1. Cris, passa de fase, parabéns, Martinsinho, só força, parabéns, Cris. Faça um barulho, é isso. Parabéns, já temos chaveamentos,
Já temos chaveamentos. Nós vamos direto, ok? Nós vamos direto para a semifinal. Eu preciso te dizer que essa é a 10ª seletiva estadual para o duelo de MCs Nacional 2020. Essa semana ainda vamos passar pelo DF na sexta-feira, Tocantins no sábado e Maranhão no domingo, ok? Fica ligado, fica ligada, fica ligado. Só pelo GDC Live você assiste. Só pelo GDC Live você vota. Sexta-feira, DF. Tocantins, sábado. Maranhão, no domingo. Vamos para as semifinais. Venham, Eli Ribeiro e Colombiana, façam barulho! Pou, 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 pou! É agora! É agora! É agora! É isso! Que alegria ver vocês aqui nesse lugar. Que alegria, que alegria. Da hora. Como vocês já se apresentaram, como vocês já se apresentaram, dá uma ideia. O microfone é seu, um minuto, fica à vontade. Aí, rapaziada, só dá uma ideia rapidona aqui mesmo, certo? Ah, uns 2 anos atrás, mano, isso aqui que tá acontecendo agora era desacreditado por todo mundo e por mim, você bota fé. Hoje eu tô aqui, tá ligado? E só de estar aqui, mano, é uma grande vitória pra mim, Botafé, porque só eu sei o quanto que eu suei, o quanto que eu tive que botar a cara, o quanto de expor que eu tive que aguentar. Quem tá ligado na minha caminhada tá ligado, Botafé, mano. E só força, tá ligado, geral aí, que tá assistindo, que tá acompanhando, independente do resultado, todos nós que pisamos aqui no palco, nesse estadual, pra sair o representante de MG, somos vitoriosos. Salve pra Pedro Leopoldo, vamos que vamos, e é isso mesmo. Salve, colombiana, você é rainha, e eu nunca vou deixar de falar isso, já é. É isso! Faça um barulho para Eli Ribeiro, de onde você estiver. Faça barulho para Eli Ribeiro. Continue torcendo, mandando energias positivas, pois não é fácil permanecer vivo. É isso, colombiano. Um minuto, fica à vontade. Você falar assim, sabe que a gente apaixona fácil, né? Enfim. Então, galera, o que eu tenho para falar é fazer aquela propaganda básica, sabe? Que eu tô para lançar meu primeiro som solo. É, que vai sair agora em novembro, domingo agora, se Deus quiser, eu vou gravar o videoclipe. E ele quer, então já tá certo. Então, eu venho pedir a galera para acompanhar lá no Instagram, é @colombianam13. A produção é com um produto novo, o Klebin Quirino, geral aqui, que é de BH, tá ligado, que é humano muito foda. E com o Pedrão também, que é @p.drão. E também seguir a Eliara, que a Eliara tá sempre postando os vídeos, ou rimando, ou mandando a letra, ou esparrando quem tem que ser esparrado, porque nós tá aqui não é pra passar pano, não, é pra passar ideia. Então é tudo nosso. Rapidão, meu Instagram é @eliribeiromc. Tamo junto. É isso, o arroba dela tá aí. O arroba da colombiana também tá aí. A minha esquerda, colombiana M13. A minha direita, Eli Ribeiro MC, impoupar. Quem começa? Quem começa? É isso. 45 segundos. É tudo no seu nome, colombiana. Uou, uou, uou. Vem com nós, pesadão. É duelo de MCs, é duelo de MCs. Vai, vai, é. Vai. Olha só, Eli, eu não pago gracinha. Você chegou aqui até falando, gata, que eu sou rainha. Cê tá ligado? Mantenho minha sagacidade. É bom reconhecer no outro a majestade. Só que eu vim da realeza no papo freestyle. Eu sou rainha e você é princesa. E o que eu falo não é ideia torta pra eu perder meu trono nessa porra, garota. Só se eu tiver morta. Então, eu não perco o trono, eu não perco a linha, eu não perco a rima nessa porra. Cê tá ligado que nós não vem aqui passar pano. Eu sou colombiana e eu não gosto de zoa, mas quero ver se você tem durabilidade e vai ter a constância pra vir aqui bater de frente. Tá aqui não é fácil, é difícil, mas mais difícil mesmo é saber e ter uma ideia consciente. Sinceramente, eu não duvido que tenha, então por isso que eu mantenho o meu conceito. E é não duvidando que você tem ideia boa que eu bato a continência e por isso eu te respeito. É isso. Joga a mão pra cima aí do seu barraco, vai morrer. Na humildade, não tô nem aí se você se situa própria majestade. Mas cê sabe que eu ando com originais, só quero ter paz pra andar com os meus iguais. É isso mesmo, só pra isso já importa. Cê sabe que se você quer entrar eu vou fechar a porta, porque você já tá de achismo. Sabe que eu faço corre aqui,
sem pessimismo, mano, eu tô aqui na suavidade. Cê sabe que eu brotei, foi na cidade, pra mandar rima boa, poesia, pra sempre representar a periferia. Você quer ser rainha e eu ser princesa, eu não tô nem aí, sua rima causa diarreia. Eu posso ser qualquer merda, se eu tiver voz, foda-se se eu for uma plebeia. Ei, pega a visão, eu não ligo, mas o trono tá me esperando, então eu sigo. Eu não preciso humilhar ninguém, muito menos falar pra baixar a cabeça e ser refém. Ei, ei. Round de ataque, ei, ali, ei. Tudo no seu nome. Só de eu tá aqui já é o suficiente. Sei que você tá até que entende, só que infelizmente muito você mente pra fazer um bagulho que cê é prepotente. Siga em frente, para de papo escroto e também de ficar olhando o físico dos outros, porque é o meu ataque, então eu vou tocar na ferida, pois eu sei que arde. Eu te conheço, mas eu permaneço. Você falou de reconhecimento e eu reconheço. Tudo que eu faço ou que eu sou é porque eu mereço. Eu não sei porque seu cérebro tá aceso. Sério mesmo, colombiana, cê desanda. Eu não sei como é o seu espaço e como você anda. Só que infelizmente, só quer falar dos outros. Fala de respeito e eu em direito. É diferente, você fala de soco no peito. Só que eu faço um bagulho e tem jeito. Porque, na moral, é a criatividade pra mandar rima boa sem perder sua humildade. Colombiana, é com você. Vai. Tá tudo certo, vocês estão gostando. É a semifinal. Daqui sai alguém que vai pra final da seletiva mineira. DJ Juninho, é. Vem, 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 vem. Ó. Oh. Coleliara, você se auto-sabota. Eu sendo mina, cê tá falando que pra mim cê fecha a porta. Então, na moral, pensei que cê fosse esperta. E a sororidade, pra você as portas vai tá aberta. Então, eu quero é crescer com as minhas irmãs, crescer com a minha quebrada, crescer com a minha família. Só que se alguém fizer fechar a porta pra mim, não dá nada, eu pico o pé e assim eu boto pilha. Cê quis fechar a porta, não dá nada. Mano, aqui eu mantenho a minha sagacidade. Eu tô representando aqui igual a você. E se eu ganhar aqui, vou ter muita oportunidade. E sinceramente, dentro dessa oportunidade, para, a minha ideia nunca vai ser rústica. Dentro da oportunidade que eu vou ter pra te oferecer, eu vou ligar. Vamos com o Cris fazer uma poesia acústica. Vamos falar de amor. Cansei de falar dos irmãos que estão morrendo, sangrando na minha favela. Só que se precisar, eu vou cantar essa realidade, porque até hoje eu vivo nela. É isso, faça um barulho. Primeira semifinal da noite. Boa! Pode votar, fica à vontade, vota. Você tem um minuto enquanto assiste esse intervalo. Like.
Estamos de volta, te lembrando que você está acompanhando essa batalha pelo GDC Live, app parceiro do Duelo Nacional 2020. Se você está assistindo pelo GDC Live, você sabe que isso é massa. Compartilhe com seus amigos, suas amigas, seus amigos e fala, baixa o GDC Live, vai na loja dos seus aplicativos e procure GDC. É rapidinho, baixou, assistiu, curtiu. Vamos lá, voto do público vai para a minha esquerda, colombiana. Minha esquerda, colombiana. Colombiana, próxima vez eu... Da última vez eu aumentei sua atenção. Vou tomar cuidado agora. Vamos lá. Tiagos. Em 3, 2, 1. Colombiana passa. Parabéns, Eli. Parabéns, colombiana. É isso. Só força. Só força. Oi? Demorou. Oi? Você quer falar? Claro, fala. Aí, rapaziada, sem muita delonga, né, Zé, pra não atrapalhar ninguém nem nada, parabéns, viu, colombiana? Eu acredito no você demais e no... sem brava, Zé. Oh, qualquer uma que ganhasse aqui, nós ia estar lá no final, lá curtindo as pampas, eu tenho certeza disso, tá ligado? Merecido demais. E tamo junto, acompanha a colombiana demais, porque essa menina vai dar o que falar, pode ter certeza. Glória a Deus, eu tomo posse. Só força. Mas aqui, você tá ligado que desde o começo eu falei que era nós. Antes de começar, eu falei que era nós e sempre vai ser nós. Não é nem falando, não, mas já falando, porque a gente tem autonomia para falar. Quem é mina e quem é mina preta sabe que tá ocupando esse lugar, tá ligado? Sabe que pros manos já é difícil e pra nós é difícil o dobro, tá ligado? O corre de estar aqui, de chegar, de às vezes ter que encarar coisa que a gente não queria encarar por opção nossa, por correr atrás do nosso sonho. E se tivesse dado você, ia ser nós. E dando eu, se Deus quiser, vai ser nós do mesmo jeito. É isso, tamo juntão. Só força. Eu entendo, entendo. Subam, Dias e Cris. Se posicionem pela ordem de chamada. Dias à minha direita, Cris à minha esquerda. É isso. Vocês entenderam o que nós falamos de torcer pelo outro, torcer pela outra? É isso. Passa por aí. É torcer, é se alegrar. No fim da conta, somos sempre nós por nós. É isso. É isso. Dias e Cris, antes de tudo, parabéns, é isso. Vocês têm aí mais um minuto, mano, dá um papo, divulga um som, no seu nome. Quem quiser me acompanhar, eu tenho o Instagram lá, g.dias_mc. Eu tenho meus sons. Eu realmente agora estou focado no freestyle, mas espero alcançar meu objetivo para que eu possa focar nos sons. E é isso, eu estou aqui novamente em busca do meu sonho, que se tornou meu e dos meus amigos. Parabéns, parabéns, parabéns. Bom saber que o Dias... Isso aqui é o seu terceiro estadual seguido, mano. Terceiro estadual seguido. Olha aí, acompanha o trampo, acompanha a correria. Cris, tudo no seu nome. É isso, rapaziada. Instagram, @CrisMCOficial. Lancei um EP agora, em agosto. Já estamos lançando outra parada já lá no canal do Abacaxi, Jovens Pretos Milionários. Eu, o Jaya, o Jovem Dex e o Alê. Eu e a rapaziada da Bahia. E é isso, não mais é isso. Vamos que vamos. Estamos seguindo, estamos trabalhando, estamos crescendo. É isso. É o intuito, é o objetivo, é o que nós queremos. Estamos bem posicionados aonde deveríamos estar. Esse é o dia, esse é o lugar. Duelo de MCs, eliminatória mineira, à minha direita, Dias, à minha esquerda, Cris. Para o ímpar, senhores. Ímpar. É isso. Ei. Pela ordem de escolha, 45 segundos iniciais, é para a minha esquerda, Cris. Vamos aguardar um pouquinho, porque estão subindo os cards, estão resolvendo. Hoje já foi. Então, DJ Juninho, tá tudo naquele naipe? Tá tudo no naipe aí? Façam um barulho, semifinal. Daqui sai o adversário de colombiano, é tudo no seu nome. Vem que vem, DJ! Uou, uou, aham, uou, yeah, Beat calmo, Juninho Boom Bap. E já tá ligado que eu faço rap ou trap. Pode ser até um R&B. Já tá ligado, meu mano, que a saga que começa aqui é a semifinal. Daqui só sai um. Sei que isso é comum. Clack, bala, dum dum. Tipo tic-clack, pum. Como onomatopeia. Não, aqui não tem plateia, mas tem muita ideia. Ideia pra passar e ser repassada. Sabe, meu camarada, que eu não vou dar mole nessa levada. Muito flow, cadência dobrada. E quem fica olhando fica de cara. Se pá, não entende nada. Ou se pá, entende. Se pá, não se rende. Se pá, aprende. Mas os outros apreende. E cê tá entendendo quem que eu falo agora. Mas tá ligado que esses problemas é da porta pra fora. Da porta pra fora.
fora, mas aqui é só positividade. Pode até negatividade, mas a negatividade eu corto quando eu chego. Tá ligado que eu não sou nenhum desses deus grego. Olha esse beat. Vem com nós. Vem com nós. Vem com nós. Não tô entendendo esses MC que só fala de tiro, mano. O seu papo aqui não é ligeiro. Você tá vivendo em 2020. Melhor se acordar que é o ano que acontece o genocídio negro. Você não tá percebendo o que tá acontecendo. Para com isso que pra mim cê é um sequela. Cê pega a sua arma, bota ela na cabeça, que eu não quero mais sangue escorrendo lá na favela. Então, mano, cala sua boca. Pouco importa que você pode falar que cê rima bem. Pode tá rimando calmo, mas cê virou meu refém. Eu vou te atropelar porque hoje tô mais de 100. Ele pode vir falando de todos os estilos, só que mano, você não sabe porque você é um boçal. É claro que você pode fazer de tudo, só que hoje meu nome que vai sair na música nacional, no jornal nacional, como se fosse a melhor notícia. Porque você vai escutar, é claro que vai ser a melhor notícia do ano. O desconhecido matou o favorito de BH. Você tá vendo o que te espera, eu não fico de conversa. Eu tô representando o freestyle da nova era. E eu te mato com raciocínio. Você no seu áudio hoje em dia não rima metade do que eu rimo. Você tá pegando aqui, qual é que é? Você pode ter o estilo, só que você vai de ré. Olha só, mano, porque já perdeu, vai dar a zebra hoje. Só que a zebra aqui sou eu. Já que você que é o favoritinho, você não pega, mano. Sabe que eu te dou um veto. Posso ser a zebra na batalha, só que nas ruas eu sou o leão, que é da selva de concreto. Você tá pegando como que se faz muita construção, que foge aqui da sua noção. Rimo com coração, ô aliado. Rimo com coração, mas é para matar MCs emocionados. Então, pouco importa o que você fala, sabe, mano, que eu te mato quando eu tô na pista. Eu posso rimar com o meu coração, só que quando eu tô no palco é sempre frio e calculista. Yo, irmão, cê falou que vai matar MC emocionado. Não adianta falar que não, que ali tem vídeo. Gritando mais do que tem nível argumentativo. Hoje você experiencia o suicídio. Não tem como, mano, cê pode até falar que eu sou o favorito quando o assunto é BH. É por isso que tem assunto que estressa. Porque o Messi nunca vai ser mais do que o Iniesta. E porque se eu se pensar com a calculice do jogo, você consegue entender que eu boto fogo. Cê falou de arma e falou de favela. Eu entendi tudo que você disse, não é trela. Só que eu vou te explicar uma coisa, que isso aqui não é panela. Tem arma no meu gueto, isso aqui não é novela. Independente de eu ter conquistado alguma fita, mano, a real é que a verdade seja dita. Leão da selva de concreta, mano, você fez feio. Alguém aqui chamou o Power Ranger vermelho? É isso. Chegamos ao fim dos rounds iniciais. Vai votar, um minuto de votação. Intervalo pra você.
Estamos de volta. Quero te lembrar que hoje, após a final, após a conclusão dessas batalhas, tem entrevista ao vivo com o campeão, com a campeã da noite, no canal da Família de Rua, no YouTube. Se você ainda não se inscreveu, se inscreva. youtube.com/Família de Rua. Cola com nós. Direto ao que interessa. Voto de vocês vai para a minha direita. Dias. Agora é com os jurados. Jurados, em 3, 2, 1. Dias passa de fase. Pode sair. Sai, porque nós temos que chamar pela ordem que eles vão me mandar. É isso. Parabéns, Cris. É isso. Vamos ver a ordem para eles se posicionarem. Como é que ficou a ordem aqui? A ordem está aqui, ó. Está aqui, ó. Colombiana, por favor. Façam barulho para a colombiana. Essa é a final da seletiva. Minas Gerais, daqui sai um representante para o Duelo Nacional 2020. Nesse ano tão confuso, estamos aqui trabalhando, fazendo hip-hop. Cola na grade, Dias. Façam barulho para Dias. Essa é a final. Eu tenho as expectativas elevadas para uma final de altíssimo nível. Você não me deixa pensar o contrário, colombiana, nem você, Dias. Vocês nos deram o motivo para acreditar que essa vai ser uma batalha de altíssimo nível. Eu espero isso. Quem está assistindo espera isso. Os jurados estão aqui, vocês que se virem para votar. DJ Juninho Boom Bap tem ali, ó, aqueles beats maladíssimos que nós sabemos como são. Vamos lá. Por favor, um minuto. Vocês querem falar alguma coisa? Chegaram até aqui. A gente tem que seguir o protocolo também. A gente tem que seguir você, Samai. Sem damas primeiro. Essa de cavalheirismo é machismo enraizado. Vamos começar. Ô, louco. Porque você subiu primeiro, mas é isso, continuar na busca, é o foco ganhar. Sei que quem ganhar já vai estar, quem perder ainda tem a eliminatória, né, a repescagem, mas o objetivo é ir direto e eu vou buscar. É isso. Lembrando aqui, um parênteses, o que o Dias disse é real. Se você tem o sonho de participar do Nacional, vai agora no duelonacional.com.br, clica em repescagem. Você vai participar da repescagem que vai acontecer no Discord. Vão ser várias batalhas, mas ao fim você vai participar de 8 batalhas até conseguir uma das 6 vagas. Quem também foi eliminado aqui, quem foi eliminado e em outras eliminatórias também, quiser participar da repescagem, é só se inscrever. Lembrando que o segundo colocar aqui, ó, o segundo lugar, tem vaga garantida na segunda fase da repescagem já, no que nós chamamos de superchave, certo? Então, nós vamos seguir no corre. Samai, agora é com você. Senti um clima de tensão e competitividade, mas é isso, a gente está aqui para realizar o sonho. E, mano, sendo bem sincero, eu estou muito satisfeita, Fraga, só de estar aqui. Uma parada que eu estava falando com uma amiga minha que dividiu o apartamento comigo, é assim, não, mano, eu vou batalhar, mas, tipo assim, não, é os 8 mais foda de Minas Gerais. Ela pegou e deu ideia, você também tá lá no meio, Zé. E, tipo assim, só de estar aqui, mano, é óbvio que eu quero ganhar, é óbvio que eu quero matar o Dias, que eu pretendo, é o que eu mais almejo. Mas eu já tô satisfeitaça, mano, e é isso mesmo. É isso. Deixa eu lembrar para vocês aqui que nós nunca estamos sozinhos. Sempre estamos, assim, seguindo, com gente boa do nosso lado. Antes de assistir a final, eu quero apresentar para vocês, vocês vão conhecer geral que faz a competição acontecer. Realização da Família de Rua, aplicativo oficial, GDC Live, coprodução, Clube Média, Média Mub, Full e Híbrido, parceria local, Hamburgueria dos Reis. Lembrando que todos os ingredientes, todos os sanduíches são preparados com produtos artesanais e 100% locais. Agora sim, bora de final para o ímpar. Colombiana disse que começa. Na verdade, vocês começaram aqui se apresentando. A real é essa. Vamos que vamos, tá tudo certo. DJ Juninho, tá tudo certo. Mão pra cima e vem com nós, DJ. Vem com nós. Uou, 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 uou. Realizar o sonho é minha prioridade, por isso que eu vou cantando aqui meu freestyle. Na verdade, e na moral, nem é um aceita. Eu já admiti que só de tac, mano, eu já tô satisfeita. Mas é uma questão de sonho e também de sobrevivência. Por isso que os malucos não entendeu. Em questão de sobrevivência, todos deixaram a desejar. Mas nesse momento, mano, não sou eu que vou deixar. Por isso eu vou te matar. E no final dessa batalha, mano,
não mudo de assunto. Seu vulgo pode até ser dias agora, só que daqui a 2 minutos vai virar defunto. E nem é debochando, quantas vezes que você já patou na seletiva, mano, e nunca conseguiu. Vai ver, tem uma coisa errada na sua caminhada, porque infelizmente seu trampo nunca fluiu. Você tá tipo Drizzy, você tenta, só que infelizmente nunca que você vai passar de fase. E nem é repetida, querer falar aqui, mano, que você só vai ficar no quase. É com você, Diz. Já cai não. Da sua casa nós estamos juntos. Vem com nós, vem. Você sempre gosta de citar terceiro, só que mina pode balançar. Veja que quando eu rimo eu sempre levo isso a sério. Batalha é comigo, batalha não é que Drizzy. Você foca no terceiro que toma de 2-0. Você pode falando que você tá satisfeita, só que você não sabe que é uma boçal. Melhor você abrir um espaço, porque você tá satisfeita, a derrota vai ser o prato principal. Você pode falar que minha caminhada não fluiu, só que eu tenho a função de MC. Você não sabe que eu tenho a minha fé. Minha função como MC é nunca desistir. Então, você pode falar do seu sonho, da sua realização, só que essa que é a verdade. Você não sabe que isso não é realização de sonho. Eu só vou trazer à tona a realidade. Essa que isso que eu tô falando, você pode vir querer usar essas rimas decoradas, porque eu sei que você tava anotando em casa, porque quando é freestyle você não arruma nada. É isso! Você pode falar que eu vou virar defunto, mina. Você não sabe que aqui sou mais ligeiro. Na verdade, você que vai ser o corpo morto. Eu me apresento, você me chama de coveiro. Então pode pá, pode até pegar a pá. Vou dividir seu corpo por todo o Amapá, por todo o Macá. Então você sabe que é o pega pra capar, que hoje mina separa é na Macá. Isso mesmo, é técnica, tudo que você fala. Sabe que minha palavra é certo que te abala. Só que é claro que você já tá na minha mira. Não adianta você tenta ganhar com mentira, porque você sabe que eu já faço. E ganhar de mim é óbvio que aqui não vai ser easy. Você tem mania de ganhar com mentira, igual você tentou ganhar do mano Drizzy. Só que eu vou falar que eu faço. Você não sabe que quando eu rimo é sempre mantendo a esperança. Não adianta você falar de terceiros, você vir com mentira. Hoje você não me tira, eu tô com confiança. É isso. Agora é com você, colombiano. Direito de resposta. Vamos que vamos. Mata ele. Minha pensão no beat não é te destruir. Você que falou que a sua função como MC é não desistir. Para, cê só pagar migué. Nunca desistir na vida é minha função de mulher. E é diferente, pode pá. Se eu sou MC, eu tenho um sonho, minha função é realizar. Então, por isso eu faço frio. Cê foi homem de falar que aqui meu corpo você ia dividir. Então, eu mando no repente, vai dividir meu corpo. Cê lembra como morreu Tiradente? Então, por isso é que nós vestir a blusa, ele morreu pela liberdade. E é assim que você usa, falando mal dos outros. Mano, eu quero ganhar sim o meu troféu. Só que você não entende que eu consigo ganhar o troféu sem desmerecer essa caminhada. Isso é ser cruel. Então, vai vendo, eu não pago de louco. Mano, na moral, respeita a vez dos outros. Você não compreende, não tá desembolando. Você tenta até me concentrar, desconcentrar aí gesticulando. É isso, façam barulho. É o fim da primeira parte, primeira etapa, rounds da final da seletiva de Minas Gerais. Vai votar 1 minuto, intervalo.
Estamos de volta, estamos de volta. Já temos resultado da votação popular. Voto do público à minha esquerda, Dias. Voto do público à minha esquerda, Dias. Agora é tudo com vocês. Tiagos, Tiago Monge, Tiago Destro. Vamos lá, em 3, 2, 1. Temos campeão! Temos campeão, faça barulho! Faça barulho! Faça barulho! Dias, campeão, classificado para o Duelo Nacional 2020. Parabéns, meu mano. Parabéns, meu mano. Parabéns, meu parceiro. Só força. Só força. Parabéns, meu parceiro. Dias tá muito emocionado, irmão. Vocês conseguem ver. Você quer fazer, meu mano? Lê ali, ó. Vê se você quer fazer ou você quer dar ideia. Vai que vai. Com você. Eu prefiro dar uma ideia, sincera. Quer dar uma ideia? Quer dar uma ideia? Aumenta o beat. Ou abaixa o beat. Mano, quer dar uma ideia. Tudo com você. Véi. Porra. Quem me acompanhou, véi, sabe o tanto que eu corri. Todos esses anos. Nunca desisti. Escutei muito de, tipo, isso daí não é pra você. Para com isso. Vai, sei lá, caçar estudar. Vai arrumar uma coisa mais certa. Que rap não é algo certo. Que você não vai alcançar. Mas ainda bem que eu tenho amigos que, se não fosse eles, véio, eu não tinha conseguido. Eu, para passar da votação do público, nossa, eu até panfletei, véio. Eu andei, tipo, eu fui em 800 apartamentos lá onde eu moro, e o dia inteiro eu andei das 11 às 9, véio, entregando panfleto e pedindo, e vendo meus amigos, às vezes, tristes, achando que não ia dar. Só que eu não podia me deixar abalar, porque se era para mim, eu tinha que motivar eles, e eu tentando e ao mesmo tempo vendo que estava difícil. Só que, velho, isso é um sonho, não pode desacreditar. É o que o César fala, de não tem nada mais motivador do que não ter saída. Minha situação lá em casa, tipo, não tá fácil, mas eu espero que isso seja uma luz. E é isso. Bom lembrar vocês, façam barulho. Bom lembrar vocês que o DJ da noite é o DJ Juninho Boom Bap, mas os beats são de João Beats e de Sérgio Gifone. Meu parceiro, nós queremos ouvir um freestyle com essa mesma emoção. É possível? Manda um beat pra gente aí, DJ, daquele naipe. Fazer um freestyle é claro que é possível. Pra mim que sempre lutou contra o impossível. Pra aqueles que falaram que eu não conseguiria. E quem diria, olha onde tá o Dias. Muitos falaram que seria meu último dia. E mesmo assim eu tô de pé, cego com a minha fé. E eu tô rumo à estrada, sempre indo para frente. Não penso em voltar de ré. Porque se eu cheguei aqui, eu sei que eu sou MC. Muito tempo treinando com o Ad, fazendo uns free. E é desde 2018 que eu tô botando a alma nesse bagulho que é doido. Treinando em casa 4 vezes por dia. Se tocam uma música ou se toca sinfonia. Por isso que eu virei o maestro dessa orquestra. E quando eu tô com o Mike, eu não fico de conversa. É isso. Parabéns! Façam barulho! Façam barulho para Dias! Façam barulho para Dias! Lembrando vocês que ao fim disso tudo, ao fim dessa transmissão, Dias vai trocar uma ideia ao vivo na família de rua. Parabéns, meu mano. Toma uma água, descanse a mente, se prepare, que é só o começo. A linha de chegada é só um ponto, mano. Nós já trocamos essa ideia. Rapaziada, moçada, vamos lá, vamos partir para os encerramentos. Quero agradecer a todo mundo que fez essa festa acontecer, geral, que chegou na sintonia e fortaleceu a transmissão. Só força, só agradece. Só força ao estúdio Powerlight, responsável por toda essa estrutura que vocês estão presenciando. Só força, Powerlight. Seguimos e seguiremos. Agradecer também mais uma vez a parceria da Hamburgueria dos Reis. Siga os nossos irmãos no Instagram, @hamburguerdosreis. Valorize o corre dos empreendedores locais da sua cidade. Valorize o corre dos empreendedores locais da sua cidade. Isso também é hip hop. Cola lá agora no youtube.com/familiadeRua, que vai rolar entrevista com MC Dias. Sexta tem seletiva lá no Distrito Federal. Boa noite, geral. Cola com nós. Hip hop vive. Só força.
We'll be right back.